Cerca de 11 milhões de pessoas no mundo morrem por ano por conta de uma alimentação inadequada. Uma de cada 5 mortes no mundo está associada à má alimentação. Estima-se que mais de 2 bilhões de pessoas no mundo estão acima do peso. Em 2017, 60% da população brasileira encontrava-se acima do peso. O Brasil tem o maior índice de obesidade em 13 anos. Em 2006, o índice era de 11,8%. Em 2018, passou para 19,8%. A taxa de obesidade entre crianças cresceu 270% desde 1980 a 2015. Maus hábitos alimentares estão associados a mais de 10 tipos de doenças, como anemia nutricional, desnutrição, doenças degenerativas, gastrite e, principalmente, a obesidade, que junto com ela carrega o diabetes, a asma, a apneia, cardiopatias, hipertensão, trombose, colesterol alto, esteatose hepática, infertilidade, gravidez de risco, câncer e depressão. As pessoas estão apegadas a um padrão culinário, a um padrão alimentar extremamente nocivo e que às vezes vem de família. Meu nome é Alberto Gonzalez, eu sou autor do livro Lugar de Médico na Cozinha e justamente por estar dentro de uma cozinha, podendo passar as instruções em forma de educação, eu me vejo como um médico holístico. Eu entendo essa coisa de mudar a saúde da pessoa pelo alimento como uma verdadeira medicina holística. Enquanto a medicina atual se dedica basicamente a interromper os sintomas, ou apenas de mascarar os sintomas, de obter a anestesia dos sintomas, uma forma de medicina estruturada sobre a natureza, sobre os alimentos da natureza e sobre as coisas da natureza, ela retorna o homem à sua fisiologia normal. Ela promove a recuperação de doenças, não apenas a prevenção, mas ela recupera doenças instaladas. Quando nós passamos a funcionar de acordo com as leis da natureza, a própria célula e o DNA que é contido dentro da célula, ele se realinha e ele passa a gerar um tipo de metabolismo cuja frequência, cuja vibração, vamos dizer assim, é uma vibração semelhante à natureza. Isso traz equilíbrio às reações do nosso corpo e traz, então, a recuperação e a própria saúde. Mantém a saúde num nível, em um padrão extremamente estável. Da mesma forma que na virada do século XIX para o século XX predominavam no planeta e no Brasil as doenças infectocontagiosas, por conta da primeira objeção do homem contra a natureza, foi justamente quando as cidades começaram a surgir e a se expandir na área da natureza e os mosquitos começaram a aparecer, as pestes, as doenças. Então esse era o desafio da época. Hoje, com esse modelo civilizatório ocidental, que nós adequamos a grandes populações, a um crescimento vertiginoso das cidades no âmbito vertical, criou-se uma alimentação para atender a essa quantidade enorme de pessoas. E essa alimentação ela é pasteurizada, ela é retirada dela o papel de informação nutricional que ela teria, ela é uma alimentação que contém agrotóxicos, ela é uma alimentação originada de alimentos geneticamente modificados, ela é uma alimentação irradiada, é uma alimentação congelada e é uma alimentação colocada em micro-ondas para ser comida de forma rápida. Então o maior desafio dessa virada do século XX para o século XXI, que é onde nós estamos agora, é a resposta a essas grandes epidemias que estão tomando conta do planeta. Temos a epidemia do diabetes, a epidemia de obesidade, a epidemia de depressão, a epidemia de doenças cardiovasculares e de câncer. Então, nós temos hoje 300 milhões de diabéticos no planeta. E segundo previsões da OMS, esse valor vai para 400 milhões em um prazo de 10 anos. Ou seja, a escala de crescimento do diabetes se tornou geométrica.
Então não adianta pedir nas ruas que o governo construa mais hospitais, porque não vai resolver. Não vai ter hospital para 400 milhões de pessoas. A gente entende que muitas das doenças vêm de uma dieta apoiada sobre açúcar e amido e sobre gordura hidrogenada, que infelizmente eu chamo a tríade do mal. Esses três tipos de alimentos estão dominando as dietas das camadas mais pobres da nossa população. Nós temos, por exemplo, o que a gente chama de deserto nutricional. Né? Existem áreas de grandes cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, no qual você pode andar 10 quilômetros e você não vai encontrar sequer um alimento que seja saudável. Ou nós partimos para uma linha de raciocínio na qual uma mudança de hábito cultural de alimentação se impõe, e atrelado a isso um novo modelo de produção rural do alimento, ou a gente vai entrar não, nós vamos piorar o colapso que já está se anunciando. Grande parte dos nossos hábitos alimentares são desenvolvidos ainda na infância, por conta da dependência pelos pais. É nessa fase que a gente recebe toda a bagagem alimentar. Mas a questão é, será que somente os pais têm influência na alimentação dos seus filhos? É um conjunto de fatores que influenciam desejos para cumprir o objetivo. Esta área está muito presente na indústria alimentícia, por meio das propagandas. Nessas propagandas, geralmente tem pessoas famosas ou personagens de desenho. Isso acaba trazendo uma credibilidade ao produto, fazendo com que as pessoas consumam esse produto, mesmo ele tendo um baixo valor nutricional. O marketing é o maior vilão na criação de hábitos alimentares. Pois com as suas propagandas chamativas, as suas cores vívidas, aqueles brindes que vêm junto com os lanches e também a pressão por ser aceita em um meio social. As crianças são as mais suscetíveis a esse meio, pois quando elas veem essas propagandas que são chamativas, esses brinquedos, elas pedem aos seus pais e esses cedem à pressão e compram esses alimentos baixos em valores nutricionais e entregam para os seus filhos, mal sabendo o problema que trará. Feita uma pesquisa no SENAC envolvendo 129 participantes para sabermos mais como funcionam suas rotinas de alimentação. Minha rotina de alimentação ela é bem variada, mas eu sei que ela tem uma deficiência enorme na questão de legumes, frutas, verduras e acabo trocando às vezes algumas refeições. Então, a minha rotina de alimentação, eu não considero ela muito saudável por conta de alguns aspectos. Eu acabo comendo muita besteira diariamente, trocando refeições saudáveis por besteiras e lanches que não agrega na minha alimentação para a saúde. Eu acabo substituindo, acho que pela praticidade, pela facilidade e até mesmo por aquela vontade que a gente tem às vezes de comer uma besteira, né? Um dos principais motivos é a preguiça mesmo, de ir lá e fazer comida, porque eu realmente tenho preguiça e estou voando mais fácil, tá ali, como já era e vou dormir. A questão do desejo mesmo, para mim é muito mais atraente uma pizza ou uma esfirra do que o arroz e feijão. Constantemente, digamos que uma semana, 7 dias e 3 estou comendo besteira, ou até mais, como eu já falei, por conta da rotina corrida. Se não fosse isso, eu conseguiria manter uma estabilidade referente a comer as coisas saudáveis. Com certeza, né? A publicidade ela tá aí para fazer com que a gente tenha mais vontade de comer aquilo, né? O desejo de comer determinada coisa. Se tá com sede, tem um desejo não de saciar a sede com água, mas sim com uma Coca-Cola. Se tá com fome, saciar com uma comida mais saudável, mas não é com um McDonald's, apesar de não gostar de McDonald's, mas de uma comida mais calórica, né? Então, escondem também muitas vezes, não expõe no rótulo a quantidade de real de substâncias, né, que tem lá nesses alimentos e traz promoções, combos que realmente fazem com que a gente tenha a vontade de consumir mais esses alimentos que não são benéficos à nossa saúde. Aquele famoso comer com os olhos, né? A gente é atraído mais pela propaganda. Atenção, né?
Parece que, nossa, é aquela coisa, a gente não precisa, mas conforme aparece, a gente fala, nossa, tem necessidade de comer isso pra saber se realmente é bom. Preciso provar. É um mal tremendo, né, cara? Tipo, agora que a gente tá comendo, beleza, que a gente é jovem, mas depois eu acho que a gente vai ser bastante prejudicado com isso. Fica bastante comum no colesterol, pressão alta, diabetes, obesidade. Isso prejudica bastante a nossa saúde e também e acaba nos fazendo mal. Vários problemas, né? Principalmente com questão da pressão, diabetes também. Várias doenças que vão agravar cada vez mais conforme a gente for ficando mais velhos. E principalmente também pelo corante que tem nesses alimentos. Com essa pesquisa, conseguimos concluir que a maioria dos participantes tem grande noção do que o excesso de alimentos industrializados e processados causam à nossa saúde, e que também fica muito claro para a maioria a influência que o marketing tem sobre nossos hábitos alimentares. Porém, muitos ainda continuam mantendo essa rotina de alimentação por consequência do hábito ou a falta de tempo, praticidade ou até mesmo só por conta do sabor. Hoje em dia, uma das maiores epidemias que a gente tem é a obesidade, né? Então, a alimentação hoje está muito focada nos industrializados. Muito mais fácil, muito mais prático, muito mais barato. Então, as pessoas vão no que é mais fácil e têm esses hábitos desde cedo. Não estão acostumadas a ir numa feira, ir no supermercado e comprar e fazer o seu próprio alimento. Muito mais fácil você já comer o pronto. Então, hoje em dia, a gente está sofrendo da epidemia da obesidade justamente porque a facilidade predominou, né? Na correria do dia a dia, as pessoas querem, no trabalho, tomar um café, vai lá e come um salgado, não vai, por exemplo, não leva uma marmita de casa. Porque as pessoas, a gente precisa mudar o costume disso, que eu falo até para alguns pacientes. Eu falo, leva um quibe para comer no lanche da tarde. Mas quibe para comer no lanche da tarde? Tipo, um quibe de quinoa, alguma coisa assim, sabe? Comer comida, assim, às vezes para eles é difícil, é estranho. Uma bolacha, eles querem, aceitam, sabe? Uma bolacha com café é mais fácil. É um costume que vem desde cedo. Uma coisa industrializada, não é... Então são coisas que têm densidade calórica, mas não têm densidade nutritiva. E isso leva à obesidade. Então as pessoas não estão prestando atenção. Ler o rótulo, é muito importante isso. Ler o rótulo, ninguém tem o costume de ler os rótulos hoje em dia. E é muito importante, ninguém nem entende o primeiro ingrediente, o que que é. É o que vem mais na... E às vezes tem muito açúcar. O açúcar vem disfarçado de várias coisas, maltodextrina, polidextrose, várias coisas que são açúcares e às vezes o rótulo tá lá, sem açúcar. Os rótulos mentem muito, então às vezes para criança isso chama muito atenção, eles fazem os rótulos ilustrativos que chamam atenção, que a criança vai no supermercado com a mãe e pede, então isso tá realmente trazendo essa epidemia da obesidade desde cedo. Você vê crianças gordinhas e que as mães não sabem falar não, ficam com dó, querem dar comida, não dão fruta, que é uma coisa docinha e fácil de acostumar o paladar desde cedo da criança. Então, é nisso, focado no industrializado e não na comida mesmo, real. Uma dica desembrulhe menos e descasque mais, né? Então, vai sempre à feira. Tudo que a gente precisa tem na feira. Legumes, verduras, frutas, tem peixe, tem frango, tem carne, cebola, alho, tudo que a gente precisa. Então a gente vai na feira e os industrializados são pouquíssimos que a gente precisa comprar no supermercado, a gente acaba percebendo isso. Então não é caro a gente comer saudável, A indústria colocou isso na nossa cabeça porque eles fizeram tanto marketing em cima da comida saudável, da coisa fit, da coisa sem glúten, sem lactose, que se você for prestar atenção, se você for fazer o seu próprio alimento baseado nas coisas que são mesmo da natureza, da feira, você vai acabar comendo sem glúten ou sem lactose, se você tiver mesmo alguma restrição, porque isso não é necessário. Se você tomar um leite, você comer um pão, não tem problema nenhum. Sabe? Então, as pessoas fazem um terrorismo mesmo em cima da nutrição.
Então você não precisa comer caro para comer saudável. Vai na feira, faz a sua feira. Primeiro vai no profissional, se você quiser começar a mudar a sua rotina. Começa a comprar mais legume, verdura, faz um prato bem colorido. Proteína é sempre muito importante para saciar a fome. A proteína, os cereais integrais, são muito importantes. Trocar sempre trocar sempre tudo pelo integral é sempre muito importante para saciar a fome. Beber sempre muita água, comer fruta, que vai saciar também pela vontade de doce. E assim você vai ver que não é caro. Não precisa ficar nesse terrorismo da indústria com coisas fites e coisas carentes.